Black Eyed Peas dará concerto em Cidade de México luego de 8 anos sem pisar los escenarios mexicanos. Corre por tu boletos, seguramente ao escutar hablar de la banda estadounidense de hip hop e Y-dance pop, Black Eyed Peas. De imediato comienzas a cantar em tu cabeça los coros de temas como I Got a Feeling, ou Pump It, Y's que aceptemos lu. É o grupo tuvo grandes éxitos que sonaram por mucho tiempo em la radio. Pues tal parece que o U.I.Y. Companhia Planean volver ao ruedo luego de vários anos, com o lançamento de novo material discográfico Y, por supuesto um tour que pouco a pouco vá tomando forma Y e o que já se encontra México. Concertos de julho 2018 em CDMX Neal Horan, Sam Smith e Y+, mas Black Eyed Peas dará concerto em Cidade de México desde 2010, com o álbum The Beginning, é o sexto em la trajetória musical de Black Eyed Peas, no le escuchamos nueva música, pero tal parece que eso está por terminar, já que este ano estrenaram la canción Ring de Alarme PT, 1 PT, 2 PT, 3 pieza que suponemos formar a parte de todo um disco Y del que seguramente podremos escutar mais em su show em CDMX, donde Pepsi Center WTC, Dakota SN, Nápoles, quando vi. 17 de agosto, 20 horas e 30 minutos, quanto, Dom Ramon VIP, 2 dólares, Zona Fame, 1 dólar e 50 centavos, General, 1 dólar e 15 centavos, Box Superior, 880 dólares, Section C, 550 dólares, La Preventa para Tarjeta Abentes e Scott Aben que dará início é o 30 de junho, mientras que para el público em general estarão disponíveis a partir de 1 de julho. Adquire tus boletos em La Taquila del Pepsi Center, horário de 1 a 20 de 9 horas em ponto a 20 horas em ponto Y, sabe Y, donde 10 horas em ponto a 18 horas em ponto, ou através de Ticketmaster. Shakira dará concertos em México este 2018 de rei preços de boletos. Recordemos que ao ano passado se riso oficial na salida de Fergie de la banda, quem sempre havia mantenido projeto solista de maneira alterna Y, que además de ano tenia apresentações com seus ex-companheiros, sin embargo. Will.i.am, apo.de.ap e Y tabu sigua e eram adelante com el projeto. Pensas que el grupo seguirá cosechando éxitos apesar de la salida de su companheira. Bazar de Bandas Tour 2018 em CDMX com concertos grátis, más notícias em MSN, Los Amores de Eiza González antes de Josh Duhamel, Galeria de Zeleb.